como deve ser exercida a vida social e econômica. Meus amigos e minhas amigas, louvado seja Jesus Cristo que nos ama. Nós estamos vendo a doutrina social da Igreja e o compêndio do Catecismo da Igreja Católica, este presente que a Igreja coloca à nossa disposição, nos ajuda a entender melhor cada um dos 10 mandamentos. E estamos refletindo, tendo como ajuda o compêndio do Catecismo, o 7º mandamento: não roubarás. E há uma série de implicações, inclusive de ordem positiva. E chegamos à pergunta do número 511 do compêndio do Catecismo da Igreja Católica, que trata da seguinte questão: como deve ser exercida a vida social e econômica? Isso supõe que a vida social e a vida econômica deve ser exercida por critérios, não só não se pode fazer o que se quer, e não é uma lei da salva ou do mais forte, ou cada um pode impor a sua lei. Não é assim, nada disso. A doutrina social da Igreja dá orientações para a vida social, para a vida econômica. E qual é o critério fundamental desse relacionamento? O critério fundamental é o respeito à pessoa humana. Vejam, o respeito à pessoa humana, o ser humano é o princípio, é o fim de toda atividade social, é o fim de toda atividade econômica. O ser humano está no centro. Qualquer decisão tem que levar em conta sempre a pessoa humana. E eu digo pessoa humana porque pode haver pessoa divina, porque o Pai, o Filho e o Espírito Santo, cada um é uma pessoa. Então, pessoa humana na ordem da criação. O homem está no centro da criação. Tudo o que existe é em função deste homem e desta mulher. E quando eu digo ser humano, é porque me refiro sempre ao homem e à mulher. Ser a mesma realidade. Aquele que foi criado à imagem e semelhança de Deus. E está no centro e é o rei da criação. Animais, natureza, céu, flores, pedra, ouro, tudo isso existe para a pessoa humana, para o ser, não em vista de outra finalidade. Ora, se o ser humano está no centro da criação, quando se trata de uma decisão econômica, eu tenho que ver que está respeitando cada pessoa envolvida neste processo. E quem é que está sendo beneficiado com esta decisão? É a sociedade? São os seres humanos? Ou uma pessoa de forma egoísta, de forma injusta, de forma errada? Portanto, a doutrina social da Igreja, devemos lembrar sempre este princípio fundamental. Toda decisão que um governante tomar, toda decisão que um economista tomar, toda decisão que um país tomar deve sempre levar em conta isto. E isto compreende, corresponde aos direitos dos filhos e das filhas de Deus. Tá? Mesmo que for uma sociedade que não aceita essa terminologia, mas também isto está de acordo com os direitos de cada homem e de cada mulher. Eles é que vão ser beneficiados. Então esta lei é justa porque está de acordo com os direitos que cada pessoa tem. Respeitar o ser humano é respeitar Deus, que nos criou a sua imagem e semelhança e nos quer vivendo felizes num relacionamento que seja o melhor possível. E Deus nos quer ver vivendo a imagem no relacionamento que as três pessoas divinas têm entre si. E como elas se relacionam entre si? No amor. E no amor deve ser também a base, veja, o fundamento de toda ação nossa. E se nós nos amarmos, já estamos antecipando o que? Aqui na terra, aquilo que vai ser, que será vivido eternamente no céu. Então, para que o amor seja a mola propulsora da sua vida, façamos a oração da Divina Misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo, o sangue e a alma, a divindade
do vosso Santíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Para isso, recebam a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho, o Espírito Santo. Amém. Fiquem na paz e no amor de Deus.